Alô, galerinha, você é a geração concurseira de qualquer lugar do Brasil, diretamente de Fortaleza, Ceará, aqui nos bastidores do Colégio Estadual de Concurso, da companhia da professora, nossa queridíssima amada diva, professora Camila Maia. Vamos falar um assunto hoje, vamos falar sobre atos. Atos é um assunto muito complexo. Nada melhor do que uma das mestres da área para explicar para você passo a passo. Vamos falar hoje sobre atos, quais são os tipos de atos, vamos falar quais são os elementos para que o ato ele seja válido. Quando o ato, no caso, ele é anulado, quando ele é revogado e quem pode fazer isso? Então, primeira pergunta, diva, quais são os tipos de atos? Oi, show, oi, pessoal. Vou discordar aqui do show, tá, gente? Não acho que atos é muito complicado, tá? Só é muita coisa para decorar, mas vai dar certo. Os tipos de atos, tá? São os normativos, ordinatórios, negociais, punitivos e enunciativos. São cinco. Normativos, ordinatórios, negociais, punitivos e enunciativos, tá? Rapidinho vou falar sobre cada um. Normativo, a gente lembra de norma. Então, são os atos que criam normas. Não confundir, muita gente confunde que norma com lei, tá, gente? Então, olha só, quem faz lei é o poder legislativo, não é a administração pública. A administração pública edita atos, e esses atos vão ser normas. Para que servem as normas? Complementar as leis. Então, um exemplo muito bom é, por exemplo, a lei de drogas. O legislativo vai lá e criou a lei de antidrogas. Então, ele diz quais são as penas para quem portar droga, para quem traficar, para quem isso, para quem aquilo. Mas falta o detalhe mais importante de todos. Ele não diz o que é considerado droga. Então, quem é que vem? A administração pública, por exemplo, o presidente, editou um decreto, que é uma norma que complementa essa lei, e ele dá uma lista de tudo que é considerado droga para essa lei. Então, a lei existe e vem uma norma para complementar. Ok, gente? Ato normativo. Ato ordinatório são atos de organizações, de estruturas da administração. Então, é relacionado aí com o poder hierárquico, com a administração pública dando ordens dentro de cada órgão, dentro de cada repartição, dentro de cada estrutura daquela administração. É como se ele estivesse botando ordem na casa, tá? Eu gosto de lembrar assim que eu fico ordinatório, ordem na casa, eu lembro assim. Atos punitivos, fácil de lembrar, são atos de punições. Aí a gente lembra lá do poder disciplinar e do poder de polícia. Quando é um servidor público, ele é punido por ter descumprido alguma regra aí da administração. E nós, cidadãos comuns, pelo poder de polícia, também podemos sofrer aí restrições das nossas liberdades, por exemplo, da desapropriação, rebocar o nosso carro, exemplo, tá? Atos negociais, gente, são as licenças, os alvarás, os vistos, são aquilo que nós precisamos ir lá pedir na administração e ela decide se vai conceder a gente ou não. Então, visto para morar em outro país, o porte de arma, uma licença para construir, tá? E por último, os atos enunciativos, que são aqueles atos que estão dando alguma informação. Declarações, certidões, atestados, são tipos de atos enunciativos. A única função dele é dar uma informação, é declarar algo. Beleza? No caso de... Agora vamos falar para os elementos para que o ato seja válido, né? Que é o famoso confifomob. Confifomob. Né? Aí nosso grande show sabe tudo de tudo, porque já está aqui gravando tanto, pegando tanta dica, né? Exato, gente. Os elementos aí, é bem comum essa dica do confifomob. Com de competência, fi de... Finalidade. Finalidade. Fó de forma, motivo, mó de motivo e ob de objeto. Competência, finalidade, verdade, motivo, forma e objeto. Mudei aí um pouquinho, né? Mas é confifomob. Beleza, gente? Ou seja, é como uma receita de bolo. Se tem tudo dentro da receita, o bolo vai dar certo. Se tem competência, agente competente, se esse agente está dentro da finalidade que é o interesse público, se ele faz a forma correta, se ele dá o motivo do ato e diz o objeto, preencher os cinco elementos, os cinco requisitos, esse ato está válido. Ele vai poder ser colocado em prática, ele vai ter efeito. Faltou um requisito, Diva, não? Faltou um, aí ele já não está 100% válido. A gente precisa ver se esse elemento ele é vinculado, ele é discricionário, que é aquela que vai dar naquela história se o ato vai ter que ser convalidado, se vai ter que ser anulado. Ok? Então, competência,
Finalidade. Finalidade, motivo, forma e objeto. Ok, gente? Estando os cinco presentes, o ato está válido. Começa a exercer as suas funções e ter as suas consequências, tá? Diva, no caso, quando o ato pode ser anulado e quando o ato pode ser revogado? Pronto. E aí eu vou aproveitar e incluir o convalidado, tá? Então, se o ato tem os cinco requisitos que a gente acabou de falar, competência, objeto, forma, finalidade, motivo, ele está válido, ele é um ato, vamos dizer assim, legal, ok, gente? Quando é que a administração pública vai revogar esse ato? Por dois motivos, conveniência e oportunidade. Então, não tem nenhum problema com o ato. Esse ato, ele vinha valendo, mas a administração pública achou conveniente ou achou oportuno cancelar ele, extinguir. Então, ela não faz isso por meio de anulação, ela faz isso por meio de quê? Revogação. Revogação. Então, vocês têm que lembrar, revogação, o ato é válido. Ele não tinha nenhum problema com os requisitos dele, ok? Se faltou um daqueles elementos, um agente foi incompetente, ou não utilizou a forma correta, ou não disse o motivo, ou não deu o objeto, por exemplo, aquele ato já não está mais válido, ele vai estar inválido. Então, ele pode ser ou anulado ou convalidado. Aí começa um pouquinho a confundir. Quando é que ele vai ser anulado, Camila? Quando aquele vício, aquele problema no requisito dele, não dá para ser consertado. E aí vocês vão lembrar que temos dois elementos, que aí a regrinha é o foco, dois elementos que podem ser corrigidos. Foco de forma, código de competência, ok? Então vamos lá, volta um pouquinho, nós temos os cinco elementos. Se o problema for no foco, na forma ou na competência, foco, eu vou conseguir consertar esse ato, então eu não vou precisar anular. Eu vou fazer o quê? Convalidar. Se o problema é nos outros três, aquele ato não dá para ser nem revogado, nem convalidado, ele vai ter que ser o quê? Anulado. Eu vou ter que fazer um novo ato, tudo do zero, para preencher os cinco requisitos de novo. E para finalizar, quem pode anular e quem pode revogar? Beleza. Aí a gente lembra do princípio da autotutela. A administração pública, pelo princípio da autotutela, ela pode rever os atos dela, ela pode fazer tudo. Tanto ela pode revogar um ato válido, quando ela quiser, lembra, motivos de oportunidade de conveniência, como ela também pode anular um ato quando ele não for válido. A administração pública pode fazer os dois. Pode revogar, pode anular e pode até convalidar. O poder judiciário só pode anular. Então, as pegadinhas da prova é dizendo que o poder judiciário pode revogar um ato. Não pode, ok, gente? Quem é que pode revogar, anular ou convalidar? A administração pública. O que é que o poder judiciário pode fazer? Somente anular. O poder judiciário, ele só vai verificar questões de formalidades daquele ato. Ele não entra na discussão da conveniência e da oportunidade. Beleza? Olha só, galerinha, um grande resumo aí sobre atos com a professora Camila Maia. Diva, redes sociais. Então, tem o Instagram, que é camilac.maia, e o Facebook, que eu não sei qual é o nome do perfil, mas bota lá Camila Maia, que vocês vão me encontrar. Então, galerinha, o meu Instagram é giliardo_show. É, o Facebook, Giliardo Show, Giliardo Ferreira ou Giliardo Vieira, são três Facebooks. E também tem a fanpage no Facebook, que é Alô Galerinha. O WhatsApp para contato, 085-996-003611. Estamos aí com a semana aí, 0800 para tropas. Tropa de elite da PM Ceará, tropa de elite PC Ceará também, guarda municipal também, também carreiras universidade aqui na sede do centro, no Colégio Estadual de Concurso. E amanhã, a partir do dia 8, aqui na sede do centro, iniciar-se a novas turmas para PC, turno manhã, tarde, noite, turmas oficializadas, e PM também, turno manhã, tarde, noite, também carimba, turmas oficializadas. Então, galerinha, qualquer informação aí, liga 3226-8000 ou entra na fanpage do colégio, também tem o site do colégio, também nosso online, www.tiradentesonline.com.br. Hashtag Vem Tiradentes, porque grandes conquistas começam aqui. E não esqueça, galerinha,
Tenha foco, tenha determinação e não desista, porque muitas barreiras vão te aparecer. Quando essas barreiras aparecerem, você tem que ultrapassá-las e seguir em busca do que você sabe que você é capaz. Porque se você não for atrás, ninguém vai poder colocar nas suas mãos, de mãos beijadas, não. Acredito em você, porque eu acredito, a professora acredita, nós acreditamos e juntos somos mais fortes. Beleza? Então, tchau, beijo a todos vocês. Abração, meu amigo Edvan, de Independência. Obrigado pelo carinho de indicação. Hoje o dia está muito corrido, mas já falo com você. Valeu, tchau, tchau.